Contos de cá e de lá, com Sandra Guzmã. Oi gente querida, seja bem-vinda aqui na Rádio Boa Nova e TV Mundo Maior. Estamos no nosso cantinho tão aconchegante, Contos de cá e de lá, a nossa coluna semanal. E hoje eu vou trazer para vocês um caso que eu encontrei no livro de Ramiro Gama, chamado Lindos Casos... De Bezerra de Menezes. E diz que era um menino chamado Walter. Ele estava brincando perto da casa dele quando de repente machucou a perna no arame farpado. Com medo de reprimenda dos pais, ficou quietinho. O problema é que a perna inchou, começou a piorar. E quando ele mostrou para os pais, os pais ficaram assustadíssimos. Levaram o menino para o médico, o médico olhou e falou: Olha, é um caso muito grave. Né, tá para gangrenar essa perna. Os pais saíram desolados. E só que a mãe, chamada Glória, ela era filha de uma médium muito, mas de muita fé. Mãe Ritinha. Mãe Ritinha era uma médium que trabalhava muito bem, que tinha uma, uma vida irrepreensível. E diz que Mãe Ritinha, quando olhou a perna do neto. Fez uma oração sentida para doutor Bezerra de Menezes, que ele pudesse auxiliar o seu filho. Então, naquela noite, no centro em que ela dirigia, doutor Bezerra de Menezes se manifesta por mãe Ritinha. Pede a todos que conservem a fé, que orem e que pensem em Jesus. Então, de repente, um bisturi invisível abre aquela ferida da perna do menino e dali começa a se limpar todos os elementos infecciosos. Ele ainda fica um tempo na perna do menino por meio da mãe Ritinha. E antes de partir, diz que o menino precisa de repouso. Não é que naquela noite o menino dormiu muito melhor? E no outro dia, quando o médico voltou para ver a perna do menino, ele ficou surpreendido e depois que soube do caso, ficou muito feliz. E orou junto com a família, porque era um crente das verdades espirituais. O tempo passou, a ferida foi fechando e cicatrizando, e depois, ao longo do tempo, se via claramente que ali foi feito realmente uma cirurgia pela cicatriz do menino. Tudo isso graças ao poder da fé, à vontade de Deus, ao servidor. De sempre, doutor Bezerra de Menezes, a fé daquela família e a mediunidade bem servida de dona de Mãe Ritinha. Então é isso que você tem a fé, porque tudo passa e com o poder da fé, todas as coisas são alcançadas quando tem que ser. Paz e luz, queridos e queridas, gratidão.